And something happened that completely shattered his world. Shameless before all men. Tem como principal objetivo causar reações físicas e psicológicas nas pessoas. Essas sensações causadas através das intervenções artísticas, culturais, sonoras e visuais. Todas essas formas de comunicação conduzem a você refletir quem realmente você é, aonde você quer chegar, fazendo com que nada te impeça disso. Fobia Project é um núcleo artístico de techno em Blumenau, mas voltado para as vertentes do dark, do hard, do industrial. Apostamos numa estética mais agressiva, tanto nas sonoridades, como nas intervenções visuais, experimentais, performáticas e psicológicas. Um dos nossos maiores princípios é a liberdade de expressão no seu mais alto nível. Nenhum tipo de censura a emoções, sentimentos ou prazeres, tão quanto restrições como preconceitos, ideologias ou pensamentos retrógrados são permitidos. Nós abraçamos minorias, somos extremamente fiéis à essência desse selo, garantimos a todos uma experiência intensa e marcante. O projeto surgiu com a necessidade de um núcleo com uma veia artística aqui em Santa Catarina. Os quatro fundadores têm em comum uma grande paixão pelo techno e suas vertentes e toda a intensidade sonora que ele tem. E a partir daí foi unir forças e pôr em prática todo esse movimento. Nós somos a Fobia.